Bike check Gils Fortrix. Vai. Aí eu vou fazer o bike check começando pela frente aqui do bagulho. Pneu é um Cheyenne Gladiator 2.35. Área é VMAX de 32 furos. Raiação é normal, preta. O disco é um Zoom 180mm. Suspensão MyRST Dirt. Freio tanto da frente quanto de trás MT200. Subindo aqui, espaçador Taiwan. Caixa de direção Gils, normal. Mesa Gils também. Guidão é um guidão Gils 700mm. Manopla é uma Rupp. O quadro é um Gils Fortrix. Que ano que é o quadro? 2015, eu acho, 2015. Abraçadeira Gils. Canote Gils. Banco Gils também. Aqui embaixo, movimento central é Neco, ponta quadrada. Pé de vela é Neco também. Pedal também é Neco. Parte de trás, pneu Cheyenne Gladiator 2.35 também. Tubo que é. Cubo é um Joytech de cassete. Roda essa porra aí, fazer o barulho. Corrente é uma KMC. Os espaçador single é da Taiwan também. O disco é um Absolute 160mm. Esse daqui é 160 da frente. Da frente é 180 e esse daqui é 160. Nada, de resto é isso aí. I lose everything I have found. Heartstrings, violence, that's what I hear when you're by my side. Ooh. But when you're gone, the music goes whoa, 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 whoa.